Gera melodia, o amor transmite emoção, o esforço gera vitória, o respeito transmite união, o sorriso gera felicidade, a família transmite tradição, o trabalho gera dignidade, a notícia transmite informação. A ciência gera conhecimento, a escola transmite educação, o compromisso gera investimento, poesia transmite esta canção. A cultura gera diversidade, o esporte transmite paixão, a amizade gera cumplicidade, energia transmite evolução. Cada vez mais perto das pessoas, pra levar os talentos mais longe. A Chesf acredita e investe nesse povo que tanto merece. Cada vez mais perto das pessoas, pra levar os talentos mais longe. A Chesf acredita e investe nesse povo que tanto merece. Chesf, a maior geradora de energia do país, investe cada vez mais em pesquisa, tecnologia, responsabilidade social, cultura e esporte. Uma empresa do sistema Eletrobras, que gera mais que energia, gera novos caminhos. A Chesf acredita e investe nesse povo que tanto merece. TVE Novembro. A presença da cultura afrodescendente em documentários que valorizam as nossas raízes. Lugares jamais vistos na televisão brasileira. Histórias, personagens, mitos. Novembro na TVE. A cultura afro-brasileira do nosso país. E ainda, de uma ponta a outra do Brasil, os talentos da nossa música popular reunidos em uma só melodia. Diversidade, ritmos, vibração. Cultura, fé e música. Na TVE, muito mais Bahia.